curtiu São Luís, foi para Barreirinhas. Isso aí. Finalmente chegamos em São Luís. São Luís, vai lá, dá oi pra São Luís. Oi pra São Luís. Oi pra São Luís. É? Oi, gente, nós estamos aqui. Nós estamos aqui caminho pra onde, Su? Barreirinha, tomando suco de bacuri. Amor? Raimundo, tá? Do Grilo. Oi, Bacuri, ó. Nossa primeira parada. Bacuri. Primeira parada, tô experimentando uma delícia. Parece... Bacuri. Bacuri. Mas é gostoso, é tão gostoso quanto o pó. A galera meio-dia. Quase uma, né? 17. Cheguemos. Quem tá de lado que é? Quase uma, né? É 2h40. Estamos no elevador agora, indo para o quarto, depois de uma longa viagem. Correto. Mas a gente pode fazer um vai. Acabamos de comer agora. Ai, achei que você ia acreditar. Uma comida muito deliciosa. Nossa, mas tava muito bom. Hell yeah. A gente comeu arroz de abacaxi. E puxar, né? Não, foi bom demais, muito bom. E eu comprei aqui chapéu e tiara. De Buriti.